Porque antes da eleição tudo era culpa do Bolsonaro. Agora os governos são todos iguais, é, já está arrependido, está achando que é proposital a, a destruição. Você acha que é proposital agora? <laughs> agora é um pouco tarde, né, gente? Agora é um pouco tarde. Eles já sabiam que isso ia acontecer. A verdade é que o pessoal queria tirar o Bolsonaro. A qualquer custo, porque era algo pessoal, não era o governo do Bolsonaro que era ruim, era algo pessoal. Eles querem ter manchetes, né? E no governo Bolsonaro, qual que é a manchete? Bomba! É Michele pega moedas e doa aos pobres ó, a notícia bombástica! Bomba! Bolsonaro gasta com marmitas para ajudar venezuelanos, né? Bomba 51 imóveis ao longo de trinta e poucos anos, incluindo cunhado isso e aquilo e outro. Era essas eram as bombas no governo Bolsonaro. Então não tinha notícia bombástica, não dava muita é, audiência, né? Agora não. Agora tem uma lapada atrás da outra aí, ó, para eles. Meter. Colocaram Lula lá propositalmente para ter o que falar, né? Porque contra o Bolsonaro. bomba! Bolsonaro vai lá, faz um corte do vídeo. Bolsonaro faz. Pegou um cortezinho do vídeo. Era essas as bombas, né? Era essas as notícias bombásticas. Não tinha notícia é, ruim na questão aí do governo. Até porque o Bolsonaro teve dois mais de dois anos aí de pandemia, né? Não teve como fazer muita coisa e mesmo assim ele conseguiu é, junto com a sua equipe levar o Brasil a crescer mais que a China. <laughs> Já era, né, pessoal? Deixe seu like, se inscreva no canal, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo.